Landstalker, o Tesouro do Reino é um jogo de vídeo do tipo de ação e aventura, incluindo muitas fases planas. Inicialmente o título foi lançado em outubro de 1992 no Japão no Mega Drive. Foi lançado mundialmente no ano seguinte e está oficialmente disponível em 4 idiomas, japonês, inglês, francês e alemão. Ele está sendo desenvolvido pela Climax Entertainment, um estúdio que trabalhou anteriormente em Shining Into Darkness e também no primeiro Shining Force. Originalmente criado para se tornar como a série de The Legend of Zelda para Nintendo console de jogo Link's Adventure de Sega, Landstalker não faz, no entanto, um clone como poderia ser GoldenEye Warrior Master System, ou mais tarde Sun em Mega Drive. Mesmo que apenas por causa de sua escolha de visualização de 3 quartos em 3D isométrico, Healy, de volta de uma caçada bem sucedida e determinado a vender sua mercadoria adquirida mais ou menos legalmente para desfrutar de um merecido descanso, vê o acaso colocar sexta-feira em seu caminho. Uma pequena criatura alada perseguida por uma gangue de bandidos por causa de seu conhecimento de um dos tesouros mais fabulosos deste mundo, o do Rei Noli. Depois de semear seus perseguidores, eles decidem se unir e partir para a Ilha Mercator, viajando nas costas de uma águia gigante que leva todo o seu ouro de Healy. Chegando na Ilha Mercator, eles devem primeiro resolver o conflito local entre as duas tribos de Berma, Maçã e Gumi, para continuar sua jornada. Em Ryuma, eles encontram o rastro do tesouro através da impressão à espreita no fundo de uma caverna, mas são imediatamente apanhados pela gangue de Kayla, que até já estava perseguindo Fridai no continente. Felizmente, este último consegue memorizar o significado da gravura, se a ilha representa um dragão. As joias embutidas na gravura correspondem às joias presentes na ilha, as únicas que podem abrir a passagem para os bairros lendários do Rei Noli. Em Mercator, Healy encontra o Duque amigável e se encontra em uma batalha contra o terrível Mago Mir. No entanto, verifica-se que o mesquinho dos dois irmãos não é o feiticeiro, encerrado numa torre pelo Duque, mas sim o próprio, que também revela sua verdadeira face ao mesmo tempo que as catacumbas do castelo. Dos dois heróis, forçados então a atravessar o labirinto verde para restaurar o farol Ryuma a fim de perseguir o Duque que foi para o mar, Healy sexta-feira vivem lá a aventura mais tortuosa que pode ser. Após a viagem de barco, eles chegam à vila onde o Duque faz com que os habitantes cavem uma mina, ela leva Distel, de onde Healy se junta ao lugar santo do lago. No fundo, a vitória de Healy sobre o Duque só é impedida pela intervenção de um mercenário, que já se arrepende de seu ato. A sessão final na superfície leva Healy através da região mais montanhosa da Ilha Mercator. Ele então corre para as passagens subterrâneas antes de chegar à aldeia perdida dos anões, entrada para o covil do Rei Noli. No final deste labirinto, e depois de derrotar os três guardiões, um espírito de fogo, Spinner e Miro, o sósia de Healy, Healy e Fridai entram no palácio do Rei Noli. Finalmente, eles o confrontam e testemunham a morte do Duque, queimado vivo por Gola, o dragão guardião do tesouro. A luta final é deixada para Healy e Fridai. Landstalker oferece ao jogador a oportunidade de jogar como Healy em um jogo de aventura e plataforma. O cartucho do jogo utiliza um sistema de programação especial, denominado DDS-520, Diamond Shaped Dimension System, 520 relacionado ao número de planos visualizáveis, que permite sua exibição em 3D isométrico. Muitos quebra-cabeças e testes estão relacionados a esta exibição. Elementos ocultos da visão do jogador, armadilhas baseadas em ilusões de perspectiva. Além deste aspecto 3D isométrico, Landstalker lembra muito os episódios 2D da série Zelda, embora o enredo, os personagens e o diálogo ocupem um lugar mais importante ali. Healy pode se mover em 4 direções e pular, bem como balançar sua espada ou falar com os personagens. Landstalker é um RPG de ação e o combate é indistinguível da exploração. Healy é o único personagem que pode ser controlado e, além de se mover e pular, ele só pode golpear uma espada. Quando ele tem uma espada mágica em sua posse e está totalmente carregada, ele pode realizar um ataque especial elemental correspondente ao tipo de espada equipado. Healy está equipado com uma espada, placa peitoral, um par de botas e um anel mágico. Healy também pode usar itens de seu inventário, como a estátua de ouro, que mantém a espada carregada, ou a estátua de Gaia, que causa um terremoto, e itens de cura. Quando Healy morre, ele é automaticamente revivido na sexta-feira, se um EQ estiver em seu inventário. Caso contrário, o jogo termina. As lutas são numerosas, mas os chefes são relativamente raros.